levar no shopping e que depois ia comprar o meu tênis novo que eu quero. Eu quero um da Vans. Ué, cadê ele? Ele falou que ia estar aqui, mas não tá. Papai! Deixa eu ver. Ué, a moto dele não tá aqui? Cadê aquele danadinho? Pera, tá vendo um barulho? Ah não, eu tô doido. Ah! Essa daqui é a nova namorada do papai, a mulher Hulk! Ah, eu mesmo! Namorada? Como assim, papai? Eu achei que... seria só a gente meninas aqui em casa. Bebezinho fofo, deixa eu apertar essa bochecha. Olha só, eu espero que vocês se entendam bem. Mulher Hulk, bebê aranha, mulher Hulk. Eu espero que nós sejamos uma família muito feliz. Você não tem roupa, não? Ah, eu tenho, mas sabe do que eu aprendi? Eu trabalho de salva-vidas, deita aí. Ah, mas eu não tô bem. Pronto, agora eu vou fazer aqui, ó. Isso, amor, mostra suas habilidades pro bebê aranha. Yes! Não, agora ela vai participar de todas as atividades da nossa família. Ah, olha aqui. E garoto, eu não quero ver você perto dessa moto, porque eu adoro a moto do seu pai. Eu amo a minha moto. Minha moto é a coisa mais importante que tem. E depois é a She-Hulk, por terceiro é a bebê. Volte aqui, She-Hulk, volte aqui! Ainda bem que eu não dei descarga. Vai lá, sua fedorenta. Ah, olha só. Eu já sei. Eu acho que eu tive uma ideia. Eu não gostei dessa tal dessa She-Hulk. E eu acho que eu vou colocar uma bomba na moto do meu pai e vou falar que foi ela, porque assim meu pai vai largar dela. Cadê a moto do meu pai? Onde que ele escondeu? Eu vou achar. Ah, tá aqui, ó. Agora eu vou ali colocar um negocinho. Oi, garota! Por um acaso você quer fazer alguma coisa na moto do seu pai? Deixa eu tirar ela daqui. Bagunceiro. Ai, você acha que eu iria fazer alguma coisa com a moto do meu pai? Como assim? O que você está insinuando? Acha assim, garoto. Vou esconder ela e você não acha. Ah, pode esconder. Eu não ia fazer nada mesmo. Parada. Ai, ai, agora que eu acabei de ir no banheiro, deixa eu ver o que está rolando aqui embaixo. As meninas... A bebê aranha... Amor, o que que aconteceu? Eu ouvi um barulho de motor dentro de casa. Motor? Tô martelando essa porta aqui porque eu não quero que ninguém tenha... Ah, na verdade eu vou martelar aqui, ó. Eu não quero que ninguém entre nesse quarto feminino porque tem uma coisa muito secreta aqui. Ah, deixa eu ver. Ah, tá. Você escondeu aqui, amor. O bebê aranha não pode saber. Psh, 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 psh. Pronto aqui, pronto. Nunca mexa na minha moto, garoto! Nunca! Tranque essa porta, She-Hulk. Vamos colocar isso aqui pra ninguém. A vizinha! A Raimunda tá chamando lá embaixo, papai! Pronto! Ai, ai! Filho, dá uma olhadinha! Quer dizer, oi garota e meu filho que é homem. Eu vou lá tirar a grade. Então, papai, eu
Ah, em breve, o papai já está querendo meter um filhão com ela pra gente poder ficar muito feliz e unidos e com filhos. Ai, passei mal. Que legal, hein? Ah, o pai, você viu que a piscina da tem que trocar o cloro? Sério? Vai lá dar uma olhadinha. Ai, eu vou dar uma olhada no cloro da piscina, já que o bebê está me dizendo que o cloro da piscina está muito ruim. Cloro! Tinha nada de ruim com a piscina, estava cheia de cloro. Vamos andar de moto. Vamos, amor, vamos andar de moto. Pega lá, papai. Ai, a minha moto é a coisa que eu mais amo na minha vida. Aqui? Ai, eu não tô conseguindo subir nela. O que, que será que está acontecendo? Aqui? Ai. Aqui. Yes, consegui. Oi, amor, deixa eu ir até lá fora pra vocês. Aqui, vamos lá. Vamos até lá fora, calma. Calma, amor. Ainda bem que a minha moto está bem. Aqui, ótimo. Aqui, vou sair aqui. Yeah! Quando você quiser. Uhul! Olha, filha, minha moto é muito melhor do que vocês dois, seus imbecis. Eu adoro a minha moto. Toma! Yeah! Ah! Voltem aqui, eu vou atrás de vocês, seus malditos!